acontece é, como ele conhece bastante música brasileira, se ele conhece o estilo musical forró, e se ele conhece o mestre Luiz Gonzaga. あの、音楽に関してなんですけど、ブラジルの方法っていう、あの、音楽は知ってますか?あの、少し、少しだけほんの少しです。あ、その時、ユー・ルイス・ゴンザーガね。いいでしょ。あと、ルイス・ゴンザーガさんもご存知ですか?あ、ルイス・ゴンザーガさんの曲は聞いたことがあります。あ、でしょ、ビュー。え、でしょ、ビュー。え、これから、あの、 フォホやあのそういった曲を使ってアニメを使ったりすることはあるでしょうか? あの将来あのブラジルの音楽を使ってアニメを作りたいとぜひ思っているんですが、あのいつになるかはまだわかりません。 Ele falou que ele pretende fazer futuramente mais um anime sobre música brasileira, com tema brasileiro, né? Uhum. Mas ainda está pensando, então não é certeza que vai ter o forró, mas tá. É um projeto. E por fim, assim, a última. O Walt Disney, ele tinha um lado musical muito forte. Se ele teria interesse, por exemplo, em fazer como o Disney fez um Fantasia ou um Interstellar, como o Leiji Matsumoto fez. Um filme... Musical. Completamente musical, só musical. Ah. Como Fantasia, do Walt Disney, ou Interstellar, do Leiji Matsumoto. É musical, ele não é muito a especialidade dele, isso vai deixar para quem é bom para fazer musical mesmo. Obrigado.